Thank you.
A religião da gente, né, o candomblé, ele não tem um livro para que a gente siga. A gente segue intuição e segue muito o que o orixá manda e determina, né? Aí a ou sem raspar, Iaô sem raspar, porque o orixá não quer que o Iaô passe fome, passe aperto, passe necessidade. Então depende muito do que o Iaô faz. Onde o Iaô vai ficar, né, vai frequentar depois da sua feitura. Então, não é regra. Não é o orixá fecha e se é isso mesmo. Né? Existe o orixá, existe Ifá para a gente jogar, para a gente perguntar. E assim, quando ela for completar os 7 anos, eu vou derrubar o Mogunã dela, é fato. De direito, já está conversado, né? Conversei com o orixá. E como é costume, o orixá também, né? O filho escolhe uma pessoa para criar e olhar a cara. Ela escolheu Mãe Aline, né? Mãe Aline é a Yeah.
Yeah.
igal passe lotum, iga igal passe lotum. Eu acho que todo o seu amor tá no apel Tori. Eu acho que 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 eu
Thank you.
Oh,
pequeno. Ela é filha de vocês, ela é irmã de santo de vocês. Ela já é filha de Aira.
filha de vocês. Tá certo? Tudo dela, ela diz, eu sofro do coração, mas é mentira, viu? Porque ela não morreu ainda. Ela foi a tímida, mas o coração dela é mentira. Ela diz, mas deve ser. E, gente, papai é fundo, né? Quieta, porque ele não tinha nascido. Então, assim, é, Babai Fundo, né? Vitor, ele se iniciou-se não para seguir a religião, mas por necessidade, para ter o equilíbrio espiritual na vida dele. E, para minha surpresa, ele é meu parceiro, ele é quem está junto de mim, ele é meu apoio. Se não tiver ninguém e a gente falar, bora ali roubar, ele vai roubar comigo. Depois ele pergunta por que, que a gente roubou e por que, que a gente matou, né? Mas ele é desse jeito. Então, assim, ele se iniciou muito novinho, graças a Deus, não, disse Luiz. Ele se iniciou muito novinho e hoje ele está com 20 anos. Meu papai Fum, meu motorista, meu aviador, né? E meu cachaceiro também, porque a gente deve junto. Não pode esquecer essa parte. A gente bebe junto e assim com responsabilidade. É meu parceiro, meu companheiro, meu filho querido também. Viu? Que Deus te abençoe, que Oxalá te acompanhe durante tua jornada de vida. Que tua vida seja brilhante e muita fé. Gente, ele não quer ser chamado de pai Vitor e sim Babai Fum, tá certo? Então a gente respeita, né? Ele disse que é muito novinho para ser pai. É Babai Fum. É um bocado de marmanjo. Então, vamos, meu pai. Vamos. Só agradecer. Agradecer por você estar aqui, agradecer por Kátia, minha filha linda, maravilhosa, por todos vocês. É pela força. Por estar junto, por Zé, eu quero dele pôr, porque tinha que estar por também, o meu tal, o seu neto, que está desse jeito. Viu? Bora, gente. Bora, fechou já. Esse é o jogo maravilhoso.